Mais que um provedor de serviços, a Opus Telecom já deixou a sua marca na história recente de Arapiraca nas telecomunicações. O fundador da empresa, Claudemon Silveira, fala dessa trajetória dos 25 anos de prestação de serviços para Arapiraca, Alagoas e agora para todo o Nordeste. Foi muito trabalho. Um trabalho durante o período inicial. A gente teve muitas dificuldades, ainda tem, né? O equipamento é meio cansado, velho, e foi mudando as tecnologias, a gente foi melhorando e cada dia mais buscando mais equipamento mais moderno para poder atender melhor os clientes. Quando o senhor olha na linha do tempo, vê como começou, ao longo dos 10, 15 anos, quando chega aos 25, estado de Alagoas, Sergipe, Pernambuco, estado da Bahia, qual a imagem que passa na sua cabeça num momento como esse? Passa que a gente tem que fazer muita coisa ainda para poder melhorar cada dia mais e poder chegar em outros municípios onde não conseguimos atender. Dentro de toda essa trajetória, enfim, começou como uma pequena empresa. Hoje são inúmeros os colaboradores. O que o senhor acha dessa contribuição com o desenvolvimento da sua cidade? Eu acho muito importante. Muito importante porque a gente sempre busca colaboradores da região para poder fortalecer o município, né? Arapiraca está completando 100 anos daqui a poucos dias, podemos dizer assim, algumas centenas de dias. 99 está chegando, 100 anos, e a sua empresa tem muito a ver com o desenvolvimento da cidade, com esse primeiro século da cidade de Arapiraca. A gente foi um dos pioneiros a chegar com internet na região, e isso tudo pela necessidade que os contadores tinham na época de ter internet no escritório. Então eu fui em busca com o João Vitor e a gente conseguiu iniciar a UPS na época. A família foi crescendo, enfim, hoje os filhos, os genros, enfim, é uma empresa de família. Fica feliz de estar ao lado das filhas e cada uma fazendo a sua parte, cada um contribuindo com a história e com o desenvolvimento da empresa? Fico bastante feliz em saber que elas também estão engajadas na UPS para poder fazer ela crescer cada dia mais. E eu, quando estiver aposentado, elas vão dar continuidade ao trabalho, né? Então é comemorar e, lógico, muita coisa para celebrar nesses 25 anos. Muita coisa. E principalmente com as minhas filhas aqui, que estão comigo já há bastante tempo. Tem outra que estava aqui desde pequenininha, mas ela agora está fazendo faculdade em Olinda, mas estamos aí.